Lucid dreams, so I can't be out here living stupid. I love hard, so you could say I was shot by Cupid. Say less, but every now and then I drop my 2 cents. Tunnel vision could really be a nuisance. ISO, yeah, you know we be the movement. Don't ask what we doing, just know we always keep it moving. Watch out for intruders, still a student to the game. You don't see me rocking chains, cause I think that is lame. All my brothers getting slain from the police. Blood stains leaking on the concrete. All my aunties always warn me to stay up off the street, cause he's tucking heat, yeah, the feeling of defeat. And I'm constantly finding ways to level up my mind state. Ain't no justice for us, you could peep it in the crime rate. I left behind all those trying to set me up like a blind date. That duo sizzle just like a hot plate. Zooming on the Jackie like we got weight. Fala, meus cracks, bem-vindos a mais um vídeo aqui do meu canal. Bom, queria agradecer a Max Nutri por ter me enviado produtos de qualidade, suplementação super saudável para o meu desempenho, para minha performance como atleta de futebol. Mandaram até uma carta muito profissional. Adorei, vou ler para vocês. Olá, Nailson, nós da Maxi Nutri parabenizamos o seu trabalho e ficamos muito felizes em lhe apresentar alguns dos nossos produtos. Possuímos um mix com mais de 250 produtos voltados para a saúde e bem-estar. Tem uma fotinha minha aqui jogando futebol. Mandaram até pra você. Produtos pra pele, cabelo e unha. E é maravilhoso, né? Porque depois que a gente tem filho, a pele, o cabelo e a unha ficam terríveis. Quem é a garota propaganda? Pasmem, Grazi Massa Fera. Será que eu vou tomar esses produtos e vou ficar incrível como a Grazi? Ai, meu Deus, assim eu espero, com a graça de Deus. Aqui tá os produtos termogênico. Uma shakeira que eu simplesmente adorei, você tava precisando, porque se cuidar, né? Faz bem, bem escrito, mostra lá, que legal. Com certeza, porque se cuidar faz bem pra tudo, né? É ótimo. Tem um termogênico aqui, que é pra tomar no pré-treino, tá? Que é de alta qualidade. Muito bom. Será que você precisa? Eu preciso, porque, gente, será que eles viram que eu ando meio devagar nos treinos? Um colágeno, você pode falar melhor sobre um colágeno? É bom para as articulações, né? O colágeno é top. E também para o rosto, claro. E um maca. Esse aí também é para ganho de massa, ajuda, né? Obrigado, Max Nutri, pela confiança. Uma empresa daqui de Arapongas, no Paraná. Que distribui no Brasil todo e em alguns outros lugares do mundo. De super qualidade e credibilidade já no mercado brasileiro. E aí, gostou? Nossa, uma delícia. Agora sim vai dar um up. Qualidade? Qualidade. Eu tô precisando, né? Deixa eu beber um gole aí. Forte, termogênico, de alta qualidade. Seguinte, muitos empresários de futebol me enviam mensagem desde a minha época lá na Rússia e até aqui, né? Uma época que eu estou neste momento sem clube. Só que mesmo eu jogando com o contrato assinado com o meu ex-agente de futebol, que era o russo, né? Assinei 2 anos, terminou o contrato, mesmo assim empresários, agentes se mostram interessados no meu futebol para poder indicar para clubes, até haver a possibilidade de o clube comprar mesmo eu estando empregado no Báltica Futebol Clube, que era o meu antigo clube. Agora, mais ainda, principalmente depois que a gente voltou para o Brasil,
muitos empresários, mas muitos mesmo. Você pode até falar melhor do que eu. Nós duas respondemos direct do nosso Instagram e rede social. É uma coisa que tem acontecido com mais frequência neste mês de dezembro. Eu quero que você me responda. Como esse povo te acha? Como eles sabem? Porque é gente de todo lugar do mundo. Como eles acham você e sabem que você é jogador? E eles perguntam, Nailson, você tá livre? Você tem agente? Quanto você gostaria de negociar? Como esse povo sabe que você é jogador, que você tá livre, enfim, como? Pode ser a minha credibilidade como jogador fora do Brasil. Ah, sim, entendi. Né? Por eu ter passado muito tempo jogando fora do Brasil, 5 anos de Europa é muito mais tempo do que 2 anos atuando no futebol brasileiro, que foi meu último clube, Santos Futebol Clube. Sim, mas você acha que eles te veem na Transfermarkt, dá uma notificação. Plim, plim, jogador livre para... Que eu acho que nós, jogadores de futebol, a gente não tem noção o quanto a gente é reconhecido quando a gente está atuando, que é um período que a gente não tem tanto tempo para prestar atenção em empresários, em negociações, enfim, essas coisas relacionadas. Os empresários vão olhando, vão crescendo, vão vendo o jogador para se de repente um dia esse jogador estiver livre, ele entrar em contato. Ah, é verdade. E aí vê que você tá livre e entram em contato com você. Mas são muitos. Olha, só que eu contei, dá mais de 20 caras, 20 empresários que te oferecem. Aí um você não quer porque o salário não é legal. Não, outro... esses empresários não oferecem o salário pro jogador já. Tem uma primeira conversa com o diretor esportivo do clube ou com o treinador passa o nível de salário. Por exemplo, vamos dar um exemplo aqui, R$500 é o salário. Dentro de R$500, ele vai oferecer pro jogador. Primeiro, se o jogador interessa nesse salário. Depois, realmente vai pro mercado. Entendi. Entendeu? Vai oferecer pro treinador ou pro diretor de novo o jogador. Você... E aí, vai depender se o clube vai querer. E por que você acha que é mais empresários que aparecem, que é mais de fora do Brasil? Por você ter atuado lá ou porque os clubes lá... esses caras devem receber alguma coisa dos clubes. Eu conto no dedo os empresários que me enviaram mensagem aqui dentro do Brasil. Um empresário. É inacreditável. Fora do Brasil, eu já perdi as contas. Você tem noção? Verdade. Ah, eu acho que mais de 20. Porque é todo dia, quase. Então eu acho que a justificativa é essa. Eu ter jogado muito tempo no Brasil, ter criado mercado fora do Brasil, ter criado mercado fora do Brasil, atuando na Europa, Ucrânia, Turquia, Rússia, Portugal. Entre outros países que a gente vai jogar, que a gente passa, por exemplo, pré-temporada. E aí tem muitos olheiros, muitos treinadores que lá estão dispostos a ver o jogador. E também esses clubes de fora, eu acho que eles pagam para esses empresários, né? Por exemplo, você me consegue um jogador canhoto, zagueiro esquerdo, que eu te dou tanto por ele. Eu penso que seja isso também, como eu sou leiga. É verdade que é assim? Sim. E aqui no Brasil, acho que não tem muito isso, né? Os clubes pagarem. Não muito. Porque no Brasil é uma realidade diferente financeira para uma Europa. Lá eles realmente têm mais aquisição financeira. Com essa questão da pandemia, já dificultou mais um pouco, né? Então aqui, o que você preferiria? Ganhar dinheiro fora ou jogar dentro do Brasil? Porque às vezes aqui a gente sabe que não dá para ganhar. Sendo bem direto e sincero, se o poder aquisitivo fora do Brasil for bom para nós, ok, concorda? Sim, porque é uma profissão, né? Exato, e como toda profissão você tá ali para ganhar dinheiro, para sustentar tua família, para conquistar tuas coisas. Sim, porque eu acho que no início da carreira, quando é mais jovem, tá aquilo em busca do sonho. Então, qualquer coisa que venha é lucro. Agora, quando você já tem uma carreira mais firmada, você pensa mais no financeiro, né? Porque você já não vai querer ficar mais em alojamento, você já não vai querer ficar, né,
em condições mais desfavoráveis. Com certeza, é isso. Então a justificativa é essa. E aí, vamos pro treino? Bora. Ok. Do good, do great, and they talk bad on it. No name, no face, cause it's not factual. I won't stay too long here, I'm just passing through. I might hit the bank and get a bag or two. My mama asked me to get the cash room. Second you switch up, they might get mad at you. No, you're not my friend, so no, I'm taxing you. You are like... Bom, todas as vezes que eu chego pra treinar, vem na minha cabeça a primeira coisa: o quanto meu treinamento vai ser produtivo e vai me trazer benefício para o meu desenvolvimento. Porque se eu chego no campo ou na academia ou para se de repente fazer um jogo e eu não consigo produzir, eu não consigo criar, realmente mostrar daquilo que eu sou capaz, nada me adianta. Então a minha mentalidade, o meu pensamento é de evolução, é de poder dar o meu melhor, independente se eu estou sozinho, debaixo de sol, muito quente ou quaisquer que seja a tua dificuldade, né? Então isso é mentalidade de vencedor, de querer mais. Afinal, você que quer ser melhor é aquela mentalidade do Cristiano Ronaldo, né? Ser melhor a cada dia, buscar através do treinamento o teu sucesso. O que você faz no treino é a mesma coisa que você faz no jogo. Então, preparação mental é muito importante. Yeah. Talking to my mirror like I love you so much. Curving on my critics like I heard you, so what? You can't kill my confidence, I think I'm the man. Tally all the f*** I ever gave on my head. Lately I've been living like I can't take a loss. They ain't wanna help me, that's what made me a boss. You can't kill my confidence, I think I'm the man. We don't give a f***, that's what they don't understand. Back again like flu season, I broke records while loose leaf. And I'm coming now, my roof leaving, don't give a f***, I don't care. Did the f*** on my lonesome, no wonder now I'm on one. No shortcuts on that long run, all I really want is my share. Get on my god, on my totem, it's nothing. In the discussion, f*** all them feelings, I throw all my pain on percussion. This is disgusting, I hear them bragging about that they did. And it do not move me, not in the least. They ain't been dropping no seeds in the soil, but swear that you on my spot at the feast. I've been on go mode, show mode, showboat, robo, wave ride. Cool shawty, too naughty, pool party, wet for the face ride. Any up, penny down. Whey protein. Pasta de amendoim power. Banana. Muito boa. Bom, a questão do empresário, eu acho que existe alguns fatores que tem que levar em consideração. Número 1, até que ponto o empresário pode te ajudar? O quão influente é esse empresário no mundo do futebol? Porque assim, existem muitos empresários que empregam jogadores no futebol brasileiro, no futebol europeu, né? Mas existe também muitos empresários que estão começando na carreira de agentes, porque hoje em dia todo mundo cobiça e olha muito pro Jorge Mendes, que é o empresário do Cristiano Ronaldo, que inclusive já foi o meu empresário. Quem sabe num próximo vídeo eu posso contar um pouco sobre como foi conviver com a empresa do Jorge Mendes, tá? Então, existe o empresário que está começando e existe o empresário que é muito influente. Eu posso garantir para você que o empresário que é muito influente, que tem credibilidade no mercado brasileiro e mundial, dificilmente vai vir falar com você. Dificilmente vai vir falar comigo. Por quê? Porque esse empresário, ele normalmente tem uma empresa do Jorge Mendes, se chama Gestifoot. Dentro dessa empresa trabalha outros profissionais que faz o trabalho duro para ele, entendeu?
muitos empresários podem vir falar comigo, perguntar: ah, Nailson, posso te oferecer determinado clube? Só que eu sei que se for um empresário mesmo muito influente, não todos merecendo o trabalho de nenhum empresário, vai dar certo. Porque, por exemplo, o Corinthians, o Flamengo, o Santos, o Barcelona. Imagina se todos os empresários que chegassem lá para oferecer jogadores para eles pegarem e aceitar esses jogadores. Imagina a quantidade de jogadores que não teria lá sem tanta qualidade, sem prova, não é? Então, esses clubes selecionam os empresários, né? São apenas um grupo pequeno de empresários que pode colocar jogador lá, porque o clube, o presidente, a diretoria, treinador, confia no trabalho desse determinado empresário. Então é aí que eu quero chegar. O quão influente esse empresário é para me empregar em um clube, seja futebol europeu, seja futebol brasileiro, sul-americano, enfim, muitas opções aí. Então essa é a questão.